E que nada lá fora não tenha mais força de me atrair. Vou guardar o segredo, nosso segredo. E que nada lá fora não tenha mais força de me atrair. Vou guardar o segredo, o nosso segredo. Eu quero voltar pra ti. De ganhar, né? Pois tome essa, mais quatro. Não, pai, eu sou pequeno, se eu disse que eu sou café com leite. Disse sim, e disse que você também tem muita lábia. Tenho mesmo. Vó, vamos jogar? Rubens, eu não sei jogar, dominó. Vó, eu sou Luiz, Rubens está no trabalho. E não é dominó, é um, é só jogar as cartas assim. A janta tá pronta. Ai, graças a Deus. É, dona Joana, venha jogar com a gente lhe explica como é. Quer aprender? É, essa é fácil. Só jogar as cartas da mesma cor ou do mesmo número. E tem umas cartas zoeira também, que aí você era pega. Zoeira?
Cartas Coringa, dona Joana. Pode ser. Ai, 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 olhe lá, viu? Você não é café com leite, ela sim é café com leite. Uno! Dona Joana, a senhora acabou de chegar, já me deixou cheia de cartas. Nada, meu filho, eu não sei nem o que eu estou fazendo, a minha cabecinha tá tão fraca. Rubens, meu filho, tudo bem? Como foi lá no trabalho? Geraldo, você já chegou? Mamãe, Geraldo está em São Paulo. Esse é Rubens, o seu neto. Fui demitido. Mas calma, certo? Calma, porque eu vou conseguir um emprego na minha área. Inclusive, pai, o senhor Fausto pediu para ele lá segunda-feira e ele disse que ia me dar uma força, certo? Assim, ele é um pouco explorador? É um pouco explorador, mas não importa. O que importa é que eu vou trabalhar, certo? Mas, meu filho, essa semana eu vou pegar um trabalho diferente. Posso até lhe levar, mas não se preocupe. Você tem a nós, você tem comida, você tem uma casa, você tem saúde. É isso que importa. Mãe, eu acho que eu deixei a televisão do quarto ligada. Eu vou lá rapidinho. Partida, mãe.